Olá, meu nome é Lorena Souza de Carvalho, sou estudante de medicina da Universidade Federal da Bahia, campus Anísio Teixeira. Primeiramente, gostaria de agradecer a oportunidade de apresentar no Congresso Virtual da UFPA 2021. Eu e meu colega Ronaldo Teixeira vamos apresentar o relato de experiência chamado Monitoria durante um semestre atípico, relato de experiência. Diante do contexto da pandemia, a Universidade Federal da Bahia propôs um semestre letivo suplementar, no qual as atividades acadêmicas foram desenvolvidas de forma remota. Dentre as atividades, foram ofertados um curso de extensão chamado Curso de Educação em Saúde: Estratégias para a Prevenção e Combate às Arboviroses. E um curso de pesquisa chamado Xenomonitoramento de Populações de Aedes aegypti para chikungunya, dengue e zika em Vitória da Conquista. Esses cursos estavam disponíveis para os discentes de medicina que tivessem interesse, independente do semestre que estivessem cursando. O curso de extensão teve como proposta aproximar os discentes da prática extensionista, a qual é considerada um dos pilares da universidade, e além de possibilitar o vínculo entre a comunidade e a universidade, tem um importante papel na formação profissional e humanística dos discentes. Nossos encontros eram realizados semanalmente, todas as quartas, por meio da plataforma Zoom. Dentre os temas discutidos, nós falamos sobre o que é a extensão universitária e qual o seu papel, como funciona a extensão universitária, qual a importância das mídias sociais bem estruturadas e como elas podem ser utilizadas no contexto da extensão. Posteriormente, foi tida a chance de desenvolver projetos de extensão. Para isso, foram definidos quatro grupos que tinham a liberdade de escolher a temática e a mídia social a ser utilizada. Os temas escolhidos foram arboviroses, violência contra a mulher, HPV e saúde mental dos estudantes frente à pandemia. Diversos veículos foram utilizados, como a TV, o rádio e o Instagram. Além de ser um desafio para os estudantes, pois instigou-os a pensar formas de interagir com a comunidade, o curso ofertou um certificado de 34 horas e planeja-se a elaboração de relatos de experiência para serem submetidos em revistas. Meu nome é Ronaldo, dando continuidade à apresentação. O curso de pesquisa foi desenvolvido com o intuito de trazer essa experiência em pesquisa na universidade para os estudantes matriculados. Bem como o curso de extensão, ele foi realizado em encontros semanais, uma vez por semana, de setembro a dezembro, e tratou de questões como o que é a pesquisa, como se faz pesquisa, como se busca artigos nas bases de dados, como se constrói resumos para serem publicados em anais de congresso, como se realiza a discussão e apresentação de artigos científicos publicados, bem como de temas extremamente relevantes, como a pandemia, a propagação de fake news, que foi muito grande durante esse período, e os seus impactos na sociedade também. Para além disso, foi realizado um minicurso dentro da plataforma Lattes, no CNPq, para que os estudantes aprendessem a confeccionar um currículo Lattes. Por fim, os estudantes eles tiveram em mãos um certificado de carga horária complementar de 34 horas, bem como curso de extensão, além da alocação desses estudantes em escrita de artigos científicos de revisão de literatura, que são pontos-chave no trabalho de conclusão de curso em medicina no, na UFBA-IMS. Em conclusão, ambos os cursos de pesquisa e extensão eles trouxeram esse contato dos estudantes com essas áreas, parte do tripé da universidade pública. E apesar do contexto da pandemia, em que o contato presencial estava suspenso, os cursos transmitiram seus objetivos principais, que seriam o que é a extensão e o que é a pesquisa na universidade, os seus impactos e a sua importância no desenvolvimento do profissional.
Com o fim do semestre letivo suplementar, alguns trabalhos eles estão sendo desenvolvidos para além da sala de aula. Então, o curso de extensão desenvolve uma série de vídeos pré-ENEM, no intuito de auxiliar os estudantes nessa fase, e o curso de pesquisa também desenvolve escrita de artigos científicos com convites a mais que foram feitos aos estudantes a serem construídos, revisões de literatura para serem publicadas em revistas indexadas. Esse foi o nosso relato de experiência com monitores durante um semestre atípico. Muito obrigado.